Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo ao canal do professor Roberto Conceição. Hoje, 3 de julho, uma sexta-feira, e nesse vídeo eu quero falar o seguinte: auxílio emergencial, Caixa libera novos pagamentos para a primeira, segunda e terceira parcela do auxílio 600. E aqui também nós vamos falar um pouquinho sobre aquelas pessoas que estão em análise, em avaliação. Vamos falar também sobre o término do auxílio emergencial. Tem algumas coisas que eu quero tratar com vocês aqui nesse vídeo, além, é claro, dos pagamentos que acontecerão nesta sexta-feira, dia 3 de julho. Bom, eu sou o professor Roberto Conceição e eu quero aquele meu bom dia, hein? Meu bom dia de sempre aqui nos comentários. Além do meu bom dia, coloque aqui de qual cidade, de qual estado você está me assistindo aí todos os dias. Você que é novo por aqui, se inscreva no canal, ative o sininho para você receber em primeira mão as notícias sobre o auxílio emergencial. É preciso se inscrever, é preciso você estar inscrito também, além de estar inscrito, é claro, é ativar o sininho. Nós estamos aí rumo a 350 mil inscritos e a nossa comunidade está crescendo e muitas pessoas sendo informadas através do nosso canal. Bom dia, bom dia, bom dia, vamos lá. Pessoal, ontem iniciou a nova fase e terminou o cadastro. Ontem, dia 2, finalizou o cadastro do auxílio emergencial. As pessoas não podem mais se cadastrar. Hoje o site já está travado para o cadastro. Com isso, Pedro Guimarães garantiu que pelo menos 2 milhões de pessoas, cerca de 2 milhões de pessoas ainda se encontram em análise e deve sair dessa análise aí nos próximos dias. Não só aqueles que estão em análise, aqueles que estão em reanálise, aqueles que estão em avaliação, aqueles que estão em processamento, devem sair nos próximos dias. Nós estamos na expectativa que, de repente, até o final de semana, aonde a data prévia costuma transferir o lote para a Caixa. Então, devemos ter aí o quinto lote muito em breve, viu? E aqueles que foram reprovados, não tem o que fazer. Foi reprovado, você procura a Defensoria ou procura a Justiça Federal do seu estado, com ou sem o advogado. Quem está em análise, ou aguarda, ou ainda pode exercer o seu direito e buscar a justiça. Esse é o momento atual. Bom, e aí, como que vai ficar daqui para frente? Estamos aguardando o calendário da segunda parcela do terceiro lote, deve sair em breve, e o calendário também da quarta parcela deve sair em breve, ok? E agora, e para hoje? Sexta-feira, o que nós temos? Primeiro eu quero perguntar para você o seguinte, você que está me assistindo, como está o Caixa Tem? Ontem nós tivemos uma coletiva da Caixa, até reprisei à noite, falando sobre essa inconsistência do sistema. A Caixa disse que estava atualizando o sistema e que ontem mesmo já estaria sendo normalizado. Pergunto para você, normalizou? Coloque aqui nos comentários, você conseguiu sacar não, porque não está na data ainda, né? Mas você conseguiu transferir para a conta do PicPay, PagSeguro, você conseguiu fazer isso? Você conseguiu acessar o aplicativo para verificar o saldo? Tem uma fila aí enorme virtual, nós reclamamos ontem, o presidente da Caixa disse que estaria normalizado. Para você, como está? Coloque aqui nos comentários, por favor, tá? Bom, e pagamento? Quem recebe hoje? Eu disse para vocês que eu ia mantê-los atualizados em relação ao calendário. Todos os dias nós vamos falar sobre esses calendários, porque, rapaz, é muita informação nesse calendário. E que a graça de Deus, com a graça de Deus, nós vamos te ajudar aqui a entender esse calendário, tá? Hoje, sexta-feira, dia 3, a Caixa vai pagar para 6,8 milhões de pessoas o auxílio emergencial, tá? Muita gente recebe hoje. E quem recebe hoje? Vamos lá. 5,2 milhões de trabalhadores do primeiro lote, aqueles que receberam até o dia 30 de abril, só os nascidos em setembro e outubro. Ontem receberam o pessoal aí de julho e agosto e hoje o pessoal de setembro e outubro do primeiro lote recebem a terceira parcela. Como você vai identificar qual lote você está? Vamos lá. Primeiro lote são as pessoas que receberam até o dia 30 de abril, ok? Esse faz parte do primeiro lote. É importante você entender qual lote você faz parte, tá? Para o nosso dia a dia aqui de pagamento e calendário. Também recebem hoje cerca de 1,4 milhão de trabalhadores, esses do segundo lote. Quem faz parte do segundo lote? Quem recebeu entre o dia 16 e 29 de maio.
os nascidos também em agosto e setembro e outubro, tá? Os nascidos em setembro e outubro do segundo lote. Quem faz parte do segundo lote mesmo? Quem recebeu entre dia 16 e dia 29 de maio. Recebe também hoje, pessoal do lote 4, os novos aprovados. Cerca de 200 mil novos aprovados recebem hoje a primeira parcela. Também os nascidos entre setembro e outubro. Você verificou aqui que eu falei do primeiro, segundo e quarto lote. Pessoal do terceiro lote que receberam dia 16, entre o dia 16 e dia 17 de junho são integrantes do terceiro lote. Se você recebeu dia 16 ou dia 17 de junho a primeira parcela, você faz parte do terceiro lote, que ainda nós não temos calendário, estamos aguardando esse calendário para poder divulgar aqui para vocês, tá? Então, terceiro lote vai ter que ter um pouquinho mais de paciência, porque receberam agora no dia 16, dia 17 de junho. Bom, e para saque, como vai funcionar, pessoal, para fazer saque e fazer transferência? Eu separei aqui também para você, ó. O pessoal nascido em setembro, tá? Só podem sacar no dia 10 de setembro. Pessoal que nasceu em outubro só vai poder sacar dia 12 de setembro. E quem nasceu em novembro, né? Novembro, só vai poder sacar em 15 de setembro. E quem nasceu em dezembro só vai poder sacar em dia 19 de setembro. Então, para o pessoal de hoje, né? Que é agosto e setembro, ok? Setembro e outubro, né? Setembro e outubro. Setembro, 10 de setembro. E quem nasceu em outubro só pode sacar dia 12 de setembro. Pensa que é fácil esse calendário aqui da caixa? Não é fácil não. Mas nós vamos continuar aqui firmes e fortes, sabe? Gente, uma ótima sexta-feira. Que Deus te abençoe. Sabe qual é o desejo do meu coração mesmo? Para você que ficou até o final do vídeo. O desejo do meu coração para todos, né? Mas você que ficou no final do vídeo, você vai ouvir isso. Que Deus te ajude muito. Que Deus te dê sabedoria, entendimento. E que de verdade nós não fiquemos dependentes desses 600 reais. Que Deus te dê uma estratégia sensacional para que você possa ter renda e sem depender dessa situação. A minha oração é que Deus te abençoe e te ajude a sair dessa. Eu sei que é difícil esse momento de crise, momento de pandemia, está muito complicado, mas nós temos alguém, não sei qual que é a sua crença, mas independentemente disso, eu sei que existe alguém que está intercedendo por nós e que acredita em nós. Primeiro, nós temos que acreditar em nós mesmos. E segundo, Deus acredita em nós e Ele vai dar o escape para o Brasil e para cada um individual dessa situação. É o desejo do meu coração. Deus te abençoe, uma ótima sexta-feira e eu volto logo mais com mais um plantão do auxílio emergencial. Coloque aqui nos comentários, tá? Como está a sua situação? Em análise, aguardando pagamento, em avaliação, caixa tem. Coloque aqui nos comentários e não esqueça do meu bom dia. Tchau, Deus te abençoe.